Fala galera, sejam aí todos, muito bem-vindos ao nosso canal Silvio Segredos da Oficina. No vídeo de hoje, pessoal, estamos aqui com Fiat Idea Adventure, 1.8, pessoal. Se eu troquei o rolamento dianteiro das rodas traseiras e o carro tem um ronco que eu não sei o que é, um barulho estranho. Quer ver, pessoal? Olha. Ó, tá? Olha aqui a folguinha que tem. Ó, pessoal, aqui ó, tem um rolamento, tá? Que ele pega no suporte do alternador aqui, ó, que segura o alternador. Esse rolamento vem e pega na roda, junta deslizante, a homocinética. E o eixo que pega lá na caixa de câmbio. Ali, aquele eixo ali. Olha lá. Tá ele ali, ó. Vem vindo. Ó, pega aqui, ó. Esse rolamento aqui ronca bastante, pessoal, tá? Em alguns carros ele chega até a fundir e danificar até essa peça de alumínio. E danifica até o eixo. Eu troco ele no lugar, tá? Aqui na... Não tira esse suporte aqui, ó. Quando ele está muito encravado, o que eu faço? Pego o soprador térmico na hora de tirar e dou um calor com o soprador térmico aqui, ó. Mas a dica é essa aí, tá? E aqui também tá com o parafuso quebrado, ó. Isso aqui acontece também. Essa dica serve para Palio também. A Palio Adventure, E a Palio que vem com o motor 1.8 também. Essa linha, esse motor GM aí, Então toma cuidado com isso aqui, às vezes troca o rolamento da roda. E o problema está nesse rolamento aqui, ó. E se tu não trocar, detona essa peça de alumínio que é o suporte do alternador. E estraga o eixo, pode ficar empenhado na estrada também. Esse pivô estava batendo. Já vou trocar. Então esse pivô aqui é diferente, pessoal, tá? O pivô dessa Adventure aqui, da Idea Adventure, é diferente do pivô da Palio. Porque o ângulo dele não é igual o da Palio normal, Palio quente. É diferente. O ângulo. Daí também já avisei o cliente. Aqui começou a marcar a bucha um pouquinho já, tá? Essa bucha até não estaria tão ruim. Mas essa aqui, ó. É que eu não consigo segurar aqui com uma mão e fazer a folga. Mas se tu olhar ali, ó. Tá bem preta ali, ó. Essa bucha, essa balança tá fazendo assim, ó. Então o que acontece quando você tá com a bucha da balança estourada assim dos carros? Um sintoma é barulho. E o outro, tu pisa, dá aquela pisada mais forte no acelerador. Quando tu acelera, o carro às vezes puxa para a direita ou para a esquerda. E quando tu tira o pé, ele puxa ao lado ao contrário. Por exemplo, tu acelerou, ele puxa às vezes forte para a direita, Dá aquela puxada para o lado da direita. Depois tu tira o pé, ele puxa para o lado esquerdo. Esse é um sintoma já de bucha de balança ruim. Aqui embaixo, na bucha traseira também tá ruim, ó. Já passei também, já avisei ele. Daí a hora que a gente trocar, a gente vai trocar as 4. Que essa aqui também já tá ruim. Eu até ia trocar para ele só do lado direito ali, do carona. Mas não vale a pena, que daí a hora que a gente mexer lá, a gente vai trocar aquele rolamento do semi-eixo. Trocar o rolamento do semi-eixo. Essas buchas aqui é original da caminhonete ainda. E trocar as 4 buchas. Ver se eu consigo encomendar para ele Axios daí. Paga um pouco mais caro, mas vale a pena. Outra coisinha também que bate nessa suspensão, essas belhetinhas, também bate bastante. Às vezes ela não bate, mas não bate por folga, mas bate por falta de aperto aqui, ó. Ou a polca não fica bem apertada aqui, ou no amortecedor. Às vezes é só reapertar a porca para a batida. Aqui é o terminal da direção, barra axial, setor do hidráulico. O setor começa a dar uma vazadinha ali de leve, também já vou comentar com o cliente. Mas é isso aí, pessoal, só para dar essa dica para você daquele rolamento e mostrar mais alguma coisinha para vocês, tá bom? Se tu gostou do vídeo, deixa teu comentário, deixa teu curtir, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, ajuda aí o nosso canal a crescer, se inscreve no canal da mãe também lá, Sandra Bandeira Família e Natureza, onde nós filmamos aqui onde nós moramos, que é Tramandaí. Tem filmagem de drone, a gente faz filmagem com uma Sportage que a gente tem também, uma 96, filmagem com uma Ranger, uma V6 americana também.
Então ajuda nós aí que nós te ajudamos daqui, né, pessoal? E o meu irmão fabrica iscas artificiais para traíra, turbo iscas. O meu sobrinho também tem um canal no YouTube, é Nolan Criatividades, e eu tenho um canal de pesca, Silvio Traíra em Movimento. Então nos dá essa força daí, tá bom, pessoal? Estou aqui para acrescentar, para ajudar, para dividir aquilo que eu sei. Dividir aquilo que eu sei com vocês, tá bom? Um forte abraço aí e valeu!